O Pica Pau e seus amigos. Uma distribuição MCA. Versão brasileira BKS. Desculpe. Apresento meu chefe Walter Lentz. Gostei do seu tombo, Pica Pau. Alô, pessoal. Estou alegre em estar com vocês. O Pica Pau e sua turma têm um monte de coisas gozadas para vocês. Verão muitos desenhos. Mas não é tudo. Ele promete uma apresentação especial. Vai haver muito riso e diversão. Tudo bem, turma. Estamos prontos para o próximo desenho. Vai rodar. O trio amoroso. Sim, Pica Pau, aqui é Paulina. Claro que pode me levar no baile. Joia! Que papo é esse, rainha? Você vai ao baile com o Pica Pau? Desculpe, Zeca, mas ele pediu primeiro. Deixe o Pica Pau não aparecer. Que tal eu levar você, Paulina? Eu posso? Legal! Oh, legal! Isso parece uma máquina de lavar. Jogue isso no lixo. Alô, minha bonequinha. O Pica Pau não pode vir. Parem, eu não saio com nenhum de vocês. Eu vou levar você, minha boneca. Cale a boca, seu quadrado. Ela vai comigo. Eu já sei. Vamos todos juntos. Nós vamos no meu carro. Só se eu deixar. Está bem, seu pamonha. Bem, vamos no meu carro. Escola Whipdale, Sessão Mingau. When you're doing those things away from you, just Esse cantor não é o filho? Ah, ele não é ninguém.
Pica Pau se foi? E já foi tarde. Venha, vou lhe pagar uma solda, hein? Joia! Oh, não, isso dá nos nervos. Oh, mocinha. Sim, senhor, já vou. Um frappé pro meu doce e uma banana split pra mim. Boa pedida. Legal. Mas você canta que é uma maravilha. É obrigado. Quando você vai embora, eu fico e choro, e choro, choro. Ah, eis um desenho. Boggie Woogie da Chuva. Pestana de Besouro, Arizona, onde as areias encontram as dunas. Se seu escalpo chefe Corpinho Vermelho. A corneta de Buckskin. A onda de calor continua. Colheita arruinada a não ser que chova. Quente? Mais quente? O que está cozinhando? Manda-chuva. Você fazer uma chuva de blessa, senão... Certo, chefe. É pra já. Puxa, mais que sede.
Precisa-se de um fazedor de chuva. Qual é o grilo, chefe? Você manda chuva? Se eu sou um manda-chuva! Mora na jogada, chefe. Tommy Walker e seus 5 escalpeladores. Me Tommy Hawk, me got him very skookum swing band. Oh, swing it, oh, me play him swing. They make him cloud in the sky. My boogie beat, it make him thunder, make him lightning. Yeah, lightning. Me beat him reed, me think me very hip guy. Me beat him cymbal, me beat him drum. They keep big jives so the storms will come. Me make 'em much rain, me flood the place. My papa was a chieftain known as Rain in the Face. Yo, whoopee! Oh, hee-ha! Me play 'em, that keep 'em little raindrops dancing. Me make 'em rain, that make 'em cornrow again. Me beat 'em cymbal, me beat 'em drum. Make me big giants or the storm will come. Make 'em much rain, me flood the place. Oh, la la la, Whoa, time for a cartoon! Com a barriga roncando. Versão brasileira BKS. Alto berrante. Atenção! Mascote! Mascote. Atenção! Mascote! Dormindo de novo, hein? Que excelente cão de guarda! Eu devia atirá-lo aos tubarões! Agora eu tenho que desembarcar. E não deixe ninguém entrar neste navio. Ninguém! E se deixar... Bum! Bem no focinho! Limpe os pés. Abaixo de zero. Eu sou tão infeliz, minha nossa, que triste fim. Cabeça quente, pés gelados. Ah, tchim! Eu sou tão infeliz, é uma tristeza sem fim. Eu estou mais duro que uma pedra de gelo. Ah, tchim! Eu queria viver no deserto pra não ter mais calafrio. Jamais pegaria um resfriado, um camelo não sente frio. Ah, vivo tremendo de frio, isso não é vida pra mim. Com o nariz vermelho e os pés gelados. Ah, tchim! Limpe os pés.
extintor de incêndio. Rampa dobrável. Polo Sul. Para comer toucinho de baleia frito, visite a cabana da mamãe. Não, não. Vá embora. Velha fenda. O mais leve ruído pode abri-la. Até um alfinete pode abri-la. Grande perigo. Assinado Passarinho. Amiguinho, eu pago. Rolha do casco do navio, não toque. Estaremos aqui na próxima semana com mais meia hora de riso e seu amigo Pica Pau. Não percam o nosso próximo show. Até lá.